Poderes especiais na cultura popular é frequentemente associado a habilidades sobrenaturais, como voo, força aprimorada, invulnerabilidade ou velocidade. No entanto, também pode descrever habilidades naturais que atingem o potencial humano ao máximo, como inteligência aprimorada ou proficiência em armas. Dentro do cinema, nós temos vários exemplos desses poderes especiais em diversas formas. E este é o mote do Sessão Pipoca dessa semana. Nós vamos falar sobre filmes, personagens que tinham em suas aparições aí nos cinemas alguns poderes, mas nem por isso são considerados super-heróis. Bom dia, boa tarde, boa noite para você, meu amigo PH, que eu não sei de onde você fala, eu não sei qual é o seu fuso horário. Então, boa tarde, porque eu estou em Três Lagoas e aqui é boa tarde mesmo. Muito boa tarde, Tati. Bom, como você pode reparar, estou aqui na frente da área 51. Tô sim. Tá nada. Tô sim. Lá tá no fundo, nada. Se você perceber, tem alguns ETs lá. Enfim, é isso mesmo. O seu superpoder é ver coisa além, né? Não, isso está além da minha imaginação. Mas vamos lá, olha só. Quem aqui, em algum momento, já não quis ter algum tipo de poder especial? Não é mesmo, Tati? Eu acho que você, na adolescência, quando era criança, já teve essa vontade. Sim, com certeza. Inclusive, vou compartilhar aqui uma passagem da minha infância. Eu e minha melhor amiga, nós lemos num livro uma parte em que os personagens desse livro, eles se reuniam, falavam algumas frases, alguma combinação de palavras, e daí eles iam conseguir voar. Eu, com toda a minha ingenuidade, como qualquer outra criança, fui com a minha melhor amiga, tentei repetir as frases, achando que ia voar, mas não voei, não. Ficou por isso. Mas, enfim, era o meu superpoder que eu queria na infância, voar. Pois é, acredito eu que seja o poder que todo mundo queria ter. Pois é, eu também já tive isso, principalmente depois de assistir alguns filmes e perceber o quão privilegiado estava sendo o personagem. É normal do ser humano se pegar pensando em como seria a vida se tivesse algum superpoder, ou, mais tradicional, se tivesse muito dinheiro, como é o dia de hoje. Ah, por exemplo, e aí, se ganhasse na Mega Sena, o que você faria? Verdade, PH, verdade. Vamos pro mote de tudo isso, porque hoje é Sessão Pipoca. Então, bora fazer jus ao tema, ao nosso quadro. Aqui no Sessão Pipoca nós elencamos alguns filmes que tratam de superpoderes e fica também ao final aí uma reflexão do que você faria se tivesse algum desses poderes. Manda ver, PH. Pois é, então vamos lá. O primeiro, do que as mulheres gostam. Dono de um charme irresistível, Nick é um homem atraente e acha que é o máximo. Ele acredita, inclusive, que era o número um da agência. Até que um dia surge uma nova chefe de criação, uma mulher. E com ela, todo mundo dos produtos femininos. Nick é pressionado a criar campanhas geniais para elas e se vê enrolado. Quem são elas? Por que usa essas coisas? É quando um estranho acidente acontece e Nick acorda no dia seguinte com a capacidade de ouvir os pensamentos femininos. A princípio enlouquecido pelas mil vozes que ecoam em sua cabeça, aos poucos Nick percebe que pode tirar partido do seu novo dom. Ele olha então para Darcy Maguire e decide que ela vai pagar por ter lhe tirado o cargo que achava que era seu por direito. E você aí de casa, o que faria se tivesse a capacidade de ouvir pensamentos, não apenas das mulheres, mas de todo mundo? Você, Tati, o que você faria? Olha, eu já sou mulher, então meu pensamento já é acelerado, mil palavras passam pela minha cabeça ao mesmo tempo, diferente da cabeça de homem, isso não sou eu que estou dizendo, isso é a ciência que diz, hein? Ô, PH, mas a pergunta que fica, se você pudesse ouvir a voz, os pensamentos das mulheres, ia bugar? Um pouco. Um pouco bastante, né? Me livraria de muitas brigas. Anteciparia discussões. Bom, mas vamos para o segundo filme, que também é protagonizado por um homem. Pois é, o segundo é o Clique. Adam Sandler interpreta um arquiteto com excesso de trabalho que negligencia a sua família, quando ele adquire um controle remoto universal que lhe permite avançar.
através das partes desagradáveis ou totalmente sem graça de sua vida. Ele logo descobre que aqueles aparentemente maus bocados continham partes vitais e lições de vida. E você aí de casa, o que faria se tivesse um controle desse? Você, Tati, o que você faria? Eu preferia não ter, viu, PH? Porque esse filme, ele sim arranca algumas risadas da gente, mas a lição que ele passa, eu preferia não ter o controle, sabia? É, pois é. Tá aí uma reflexão. É, mas o mais divertido, na minha opinião, é o que você guardou pro final. Manda aí. Bom, para fechar com chave de ouro, temos o nosso Bruce Nolan, Jim Carrey, que foi citado na semana passada aqui no Sessão Pipoca. Ele é um jornalista que tem um bom emprego na TV e uma bela namorada. Um acesso de fúria, ele começa a xingar e questionar a Deus e o seu modo de fazer tudo funcionar. O que faz com que ele próprio, Deus, que é o Morgan Freeman, resolva descer à Terra como um homem comum e lhe entregue o poder de comandar o planeta da forma como desejar durante alguns dias. É quando Bruce percebe o quão difícil é ser Deus e tomar conta de tudo o que ocorre no planeta. Isso é muito bom. Imagina ter os poderes de Deus. O que você faria? E você, Tati, o que você faria? Ah, meu Deus do céu, nem sei dizer. Olha, porque administrar a minha vida já é um perrengue. Deus que administra aí a vida de todos os moradores deste universo, sei não, viu? Mas se fosse para ter o controle da minha, como Deus tem, não sei, talvez, né? Mas difícil também, não sei se eu ia querer. Para falar a verdade, PH, dos três poderes que você citou, eu acho que eu não queria nenhum deles, viu? Você escolheria algum para você? Ah, eu acho que se eu tivesse o poder de Deus, eu faria muita coisa. Inclusive, a Terra explodiria. Mas escolhe um poder aí, vai. Pode ser até de outro filme, ou algum que não tenha nada a ver com os que você citou. Escolhe um superpoder. Ah, eu escolheria esse de Deus. Eu poderia voar, poderia me teletransportar. Em dia de chuva, eu poderia sair na chuva e não me molhar. Aí por aí vai. Porque Deus é o cara mesmo, né? É, com certeza. Pois é. Bom, você não perguntou, mas eu vou falar. Eu acho que eu gostaria, sabe de qual superpoder? De promover a cura. A cura das doenças, das dores, de não haver mais sofrimento por conta de doenças, de acidentes. Acho que eu ia querer esse. A gente eliminaria o Covid. Ah, e tantas outras doenças, né, amigo? Exatamente. Eu acho que eu queria esse. Mas... já que a gente não tem superpoder, mas a gente tem um superpoder que algumas pessoas não têm, mas a gente é privilegiado porque a gente trabalha numa televisão. Exatamente. Eu tenho noção de um superpoder que você, aí, meu amigo PH, pode executar aqui comigo. Então eu gostaria que você fizesse. Ah, eu tenho o superpoder de fazer fogo aparecer na minha mão, como está aparecendo agora. Eu tenho o superpoder de fazer o raio aparecer na minha mão, como está acontecendo agora. E também tem o superpoder de fazer você aparecer aqui do meu lado. Ah, é, garoto? É, nesse exato momento. Como pois estral... faça. Como estralar de dedos. Tadá! Não é que você pode mesmo? Viu como eu sou bom? Você é o bichão mesmo. Então aí, ó, fica a nossa indicação pra essa semana, os três filmes que a gente citou. Deixa eu te perguntar um negócio. Se eu trouxer um boleto, você consegue mostrar que ele tá pago? No Photoshop eu consigo. Mas na vida real. Atenção, credores. Aí, ó, toda a galera aí, ó. Agora, ela está nos Estados Unidos. Está viajando, mas não está pagando conta, hein? Tchau. Tchau. Vou pegar meu Victoria's Secret. É isso aí. É hoje.